bem com vocês. No vídeo de hoje eu vou mostrar a minha rotina do meu dia inteiro. Vocês vão passar um dia comigo, sendo vestibulanda, né? Esse dia foi um pouco diferente, assim, do comum, do que eu geralmente faço no dia a dia, porque eu saí na parte da tarde, então eu queria resolver tudo que eu precisava na parte da manhã, né, de estudos e tudo mais, até porque tem alguns dias que eu acabo enrolando um pouco de manhã e acabo estudando algumas coisas à tarde, fazendo questões à tarde, né, a minha meta de questões diárias. Mas nesse dia, como eu ia sair depois e não ia dormir em casa, eu ia dormir na casa de uma familiar minha, eu acabei tendo que estudar tudo de manhã mesmo, sabe, não enrolando, e foi muito bom. Eu gostei muito e me incentivou a não enrolar em alguns dias que não tem muita necessidade, né? Às vezes acontece, principalmente quando tá frio, eu tenho essa dificuldade. Mas enfim, como vocês viram, eu fiz toda a minha rotina da manhã, então eu tomei meu café antes, né? Eu sempre tento fazer alguma coisinha de diferente ali no café pra me motivar sempre a tomar café da manhã antes de fazer minhas coisas, e tava organizando o meu dia, planejando o que eu precisava fazer antes de sair. E assim, eu sabia que ia ser meio correria, porque eu queria gravar um vídeo nesse dia de study vlog. Então, além desse vídeo, eu tava gravando outro, entendeu? Essa é a vida da pessoa que cria conteúdo. Por isso que eu não vou mostrar tantos meus estudos nesse vídeo, porque vai sair study vlog, e eu vou focar mais no que eu fiz na parte da tarde, que é o mais interessante e o diferente desse vídeo, que foi muito legal. Vou mostrando aí pra vocês e vocês acompanhem. Depois de estudar os dois conteúdos que eu precisava, eu fui me arrumar, porque eu ia pro Museu do Ipiranga, aqui em São Paulo. É um museu imenso, que conta um pouco da história, né, da independência do país e tudo mais. E é assim, gente, ele é incrível. Olha como ele é lindo por fora, e por dentro também é lindíssimo. Eu vou mostrando pra vocês, além do jardim que tem na frente dele, que também, assim, perfeito. Parece que a gente tá em outro país, assim, de tão lindo, sabe? E dá até orgulho, assim, do nosso país, realmente, porque mostra que não tem só beleza em outros lugares. O Brasil também tem muitas coisas lindas e que valem a pena de serem visitadas, de serem vistas. E, enfim, cabe às pessoas verem as coisas com outros olhos, né? Isso é muito importante. A gente foi numa quarta-feira e nas quartas está de graça o museu. Geralmente mudam o dia, uma época era na terça, então eu não sei se vai ser pra sempre na quarta-feira, mas valeu muito a pena, gente. O ingresso é R$15,00 meia e 30 inteira, também vale a pena pagar, porque assim, gente, que lugar encantador, é muito lindo, tem muitas coisas diferentes, mostra um pouquinho da cultura do Brasil, um pouquinho da história do passado do Brasil também. Eu vou parar um pouco de falar agora pra vocês conseguirem apreciar também o lugar, que conta muitas histórias, é realmente muito bom, assim, principalmente para os vestibulandos aí de plantão, para visitar é muito legal, porque você vê na prática aquilo que você vê nas videoaulas, sabe? Então, é uma experiência única. Sendo muito sincero, eu não tenho tanta paciência com museus, mas quando eu estou olhando uma obra, eu gosto sempre de analisar os detalhes, porque a pessoa que pintou aquilo, ela realmente pensou em tudo, gente. Até nos mínimos detalhes que a gente às vezes nem percebe que passa batido, ela teve que fazer, entendeu? E tem muitas obras imensas lá,
Olha esse lugar, que lindo, essa estrutura, né? O pessoal de arquitetura deve achar lindíssimo também, né? Porque eles entendem mais disso e tudo. Então, assim, tudo lá é muito bem pensado, muito lindo. Conta muito a história do país, sabe? Todas as repressões, tudo aquilo que o Brasil sofreu e lutou pra conseguir, sabe? Então, é muito, muito bom. Ajuda muito a complementar o que a gente estuda na história, sobre o Brasil, sobre a independência, sabe? E aí você vê na prática com muitas obras que foram feitas naquela época, obras atuais que foram feitas especialmente pro museu. E aí eu tô mostrando pra vocês o jardim que fica em frente do museu. Olha isso, gente. Tudo é muito bem projetado nesse lugar. Eu achei lindíssimo. Mostrei a parte de dentro do museu para vocês, que é realmente muito lindo e encantador. E agora eu vou mostrar um pouquinho do jardim também, de algumas esculturas que tem do lado de fora. Como eu mostrei para vocês o jardim lá de dentro, né? Agora eu vou mostrar ele mais de perto também. Nesse trecho do vídeo, nós fomos almoçar lá perto mesmo, quase em frente. Depois voltamos para ver o jardim do museu, que também vale muito a pena. Gente, aqui é muito lindo mesmo. Aqui tem o museu, né, que a gente entrou já, que eu mostrei pra vocês. E aqui são algumas fontes, ó. Bem lindas também. E aí, pra lá pra trás, tem alguns monumentos. Falam que tem tipo uma casa do Grito, a gente não sabe exatamente o que que é ainda. Pode ser do Grito do Ipiranga, né? Mas assim, muito lindo. Que lugar lindo. É bem turístico aqui, né? Eu amei. Muito lindo mesmo, parece que eu tô em outro país. Essa é a Casa do Grito que eu citei aí no vídeo pra vocês. Pelo que a gente perguntou e tudo mais, não se sabe se o grito foi exatamente aí. Na verdade, nem se sabe se realmente ocorreu esse grito, né? Não tem muito como saber, mas a casa é muito interessante porque conta um pouco de como era a vida das pessoas na metade do século XIX. E essa casa, se eu não me engano, foi construída nessa época e foi uma das únicas, assim, que ainda existe, é um patrimônio histórico. E assim, gente, não tem como saber exatamente onde foi declarado a independência, mas sabe que foi nessas proximidades mesmo do museu. E eu achei muito legal saber sobre esse assunto, amei muito visitar o museu, porque tem muita coisa pra ver mesmo, a gente ficou assim uma tarde inteira lá e foi incrível. Depois voltamos pra casa e eu fiquei muito satisfeita com essa visita, aprendi muita coisa, porque quando você vê assim na prática é muito melhor de fixar, de lembrar das coisas, e eu gostei muito. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo mais diferente. A gente voltou de metrô, descansamos um pouco, fomos pra academia e quando a gente voltou compramos uma pizza pra finalizar o dia. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo mais diferente, deixem um like, se inscrevam no canal, comentem o que vocês acharam desse vídeo, se vocês já visitaram esse museu. E é isso, tchau!